complicado. Volta o corpo bombeiro teve aqui. E eu explico. Chuva ocorrida ontem em Divinópolis, na parte da tarde e noite, causa muita destruição no bairro Danilo Passos, aqui em Divinópolis. Destruindo vários telhados, ruas interditadas, buracos nas vias. Realmente foi um poder de destruição muito grande a chuva ontem aqui que no bairro Danilo Passos, em Divinópolis. É incrível, viu, gente? Eu nunca vi tanta árvore derrubada em Divinópolis igual dessa vez. Nunca vi.